casa e levou um sapato e uma pasta de dente. Ah, eu sei A como é. Pamela saiu de casa e levou um sapato. Aí eu saiu de casa e levou um sapato. Aham, eu sei como é que é. Eu sei como é que é. Estamos no passeio. Vamos iniciar a brincadeira na fogueira santa. Dá uma aula de física aqui pra vocês. De física? Você nadar na água? Aí o Ivanildo vai falar, aquela saiu de casa, levou o sapato e a escova de dente.